Olá, gente, boa noite. Estou muito feliz aqui hoje com mais um programa BC Talentos. Vocês todos que acompanham esse programa sabem que é um programa pioneiro aqui na nossa emissora, né? Já há quase 9 anos aí no ar, olha só que legal. Muitas entrevistas, muita gente bacana, muitos sonhos realizando aqui, né, na UPTV também. Isso é muito bacana porque a UPTV faz parte desses sonhos de tantas pessoas, né? Tantos projetos, tantos artistas, tantos profissionais que a gente pôde aqui abrir portas de alguma maneira, mostrando a sua história, mostrando a sua carreira, a sua trajetória. E aqui vocês sabem que na BC Talentos a gente só traz talentos, só gente bacana, né? E nós temos aqui dois convidados muito especiais, porque eles vêm trazendo aí grandes projetos, mostrando um pouquinho do seu talento, mostrando um pouquinho do seu trabalho, e eu quero compartilhar com todos vocês. Vamos conhecê-los então. Vou começar por ela, né? Primeiras damas, é Márcia, ela que é diretora da GRH, diretora de comunicação. Ela já esteve aqui outras vezes. Nós aí temos uma grande parceria com a GRH. Quero deixar um grande abraço aí a Dilson, ele que é o presidente, e também a toda a diretoria, que eu tenho um carinho muito especial por vocês. Vamos dar uma boa noite para a Márcia. Muito obrigada pela sua presença hoje. Márcia, mais uma vez com a gente aqui. Está desligado? Muito obrigado. Nós vamos aí também cumprimentar ao nosso convidado, Damar Versolato, ele que já vem há muito tempo sendo convidado por mim, mas ele, assim, ele é turista aqui no Brasil, para vocês saberem, né? Ele trabalha bastante. Tem feito aí grandes projetos, participando de grandes projetos fora e dentro do país, né? E hoje a gente vai conhecer um pouquinho dessa história do seu trabalho também, que é muito importante você que quer ter uma carreira artística também, saber um pouquinho desse trabalho, até como referência para você. Não é fácil viver da arte, né, aqui no país. Então, você vai conhecer um pouquinho dessa trajetória do Damar Versolato. Boa noite, Damar. Boa noite, Liliane. Peço desculpa da agenda não permitir que eu esteja aqui no dia da festa de 9 anos. E que é sempre uma alegria, quando eu estou aqui na região, poder participar com você aqui no programa. Eu acho que você faz um trabalho muito grande e muito interessante na região, porque valoriza o seu próximo, que é mais próximo. O Damar Versolato, quero até aproveitar já falando com você, né? Porque hoje o nosso cenário aqui, fiz questão de homenageá-lo, o Damar Versolato, essa é uma das suas pinturas, das suas obras. Eu queria que você falasse um pouquinho dessa obra que está aqui hoje sendo escolhida. Foi uma das as que eu escolhi, dentre tantas lindas, né? Que é difícil até selecionar as melhores, mas hoje foi essa escolhida. E ele já deixou aqui, olha, já um aval aí para mim, para poder usar as artes dele no nosso cenário. E eu vou abusar disso, hein? Fique à vontade. Essa peça Os Rubis Não Vão Te Contar Sobre Mim. E é um momento que antecede uma atitude que o personagem tem que tomar, né? É uma atitude de espera, uma atitude que revela a preocupação do que vai ser a partir dali, da decisão que ela toma. Pode ser que ela vá se casar com uma pessoa porque ela não tem a relação forte com quem ela gostaria de casar, pode ser que ela esteja para dar um passo naquele dia profissionalmente ou algo que venha acontecer na vida dela e ela precisa decidir. Mas o sentimento que passa pelo pensamento, pelo momento introspectivo tal, é o que eu relato nas poesias. E eu estou preparando um livro que já está com 360 páginas. São 280 obras e todas essas obras têm o seu poema. E essa é uma das que tem poema. Olha só, gente, isso aqui é só um pouquinho, viu? Já só começando o programa aí para vocês conhecerem um pouquinho do trabalho dele. Você viu que toda obra tem esse sentimento, né?
tem essa história por trás. Isso que é muito legal a gente descobrir. A gente olha uma obra de arte, assim, a gente fica pensando assim, o que será que estava passando, né, no pensamento do artista nesse momento? O que será, né? Isso daí, essas revelações é que faz a grande diferença, Damar. E você também tem uma característica forte, que é pintar mulheres, né? A figura feminina é muito forte na sua arte. Por quê? Primeiro, porque hoje em dia eu me sinto até politicamente incorreto, né? Porque sou hétero, sou cristão, sou católico, e vejo o limite que as coisas têm que ter, não por obrigação, por censura, porque você vê o que está acontecendo no mar e vê um Davi, de Michelangelo, não tem muita diferença, mas você sente a presença da arte inibidora num e muito sutil na outra, né? Então, essas coisas é que me fazem pensar mais ou menos nessas trajetórias todas que a gente acaba levando. A mulher é um fator importante, porque ele é dos humanos, ou da população que habita esse planeta, a mulher é o mais sensível de todos. A mulher é que tem, ela é mãe. Ela tem que ter cuidados, ela tem que ter sabedoria em quase todo momento, e ela tem que ter a presença de espírito de saber quando cada um que depende dela, ou que venha a depender dela, ou a se utilizar dela, até profissionalmente, saiba como tratar essa mulher, né? O homem. Ah, ele é menos sensível? Não, não é que ele é menos sensível, mas a preocupação dele já é uma preocupação diferente. A beleza feminina começa já no, nos contornos, nas formas mais naturais. Você não tem essa coisa do homem tão brusco, músculo é músculo, perna é perna, braço é braço. Não, cada mulher tem a sua beleza. Dentro ou fora dos padrões normais, a mulher sempre tem volumes a mais, ela sempre tem uma delicadeza a mais, ela sempre tem algo que surpreende o homem. Então, eu escolho geralmente os temas com mulheres, e algumas vezes nuas, outras vezes em situações pré ou pós-ato, que determinam esse sentimento. É muito mais fácil aflorar isso numa figura feminina do que numa figura masculina. Muito lindo, gente. Bom, as mulheres aí sintam-se, né, privilegiadas e homenageadas aí por Damar Versolato, porque realmente é uma figura muito forte em suas telas, né? Não que ele deixe de pintar os homens também, que você também tem a figura masculina, mas são muito poucas, né? A mulher está aí em destaque, né? É que a figura masculina, ela, quando ela aparece na minha obra, ela aparece como uma tormenta. São os momentos de decisões que o homem toma que afeta toda a humanidade, que é mais prático e mais ilustrativo para a ideia, é essa figura mais rústica. Então, assim, não dá para falar do nascimento de Eva que não seja com sedução, mas a criação de Adão já é um momento duro, um momento que ele está aterrado a uma pedra, né? Quando você fala de Evas, você vê a imagem da Eva moderna como a Marilyn Monroe, totalmente sensual, que tem todo um atrativo e tal. Quando você fala do homem moderno, por mais que seja, você vê ele sendo um redentor, alguém que tenta se aproximar de Deus ou que tenta ser o protetor. Então, isso eu acho que encaixa no corpo masculino, enquanto a delicadeza e a sutilidade se encaixam na imagem feminina. Nós mulheres aqui, Márcia, olha só, né? Que destaque que nós merecemos aí, muito bacana. E, na verdade, eu queria que você saudasse novamente o nosso público, que acho que o microfone estava desligado no início. Eu queria que você desse uma boa noite novamente para todo mundo. E já em seguida eu quero falar um pouquinho sobre o seu trabalho dentro da GRH. Eliana, por estar aqui, para mim é maravilhoso. Foi uma surpresa maravilhosa encontrar o Odamar Versolato, uma pessoa tão expressiva na arte e na poesia, mundialmente, não só aqui no país.
E, em nome da GRH, só tenho a agradecer. Muito bem. Então, falando da GRH, eu queria primeiro que você, para quem não assistiu os outros programas que ela esteve aqui presente, que a gente vem sempre, né, a cada mês a gente vem falando aí de alguns projetos da GRH, eventos aí na nossa região muito importantes, de grande referência aqui, e está chegando mais um evento aí. Queria que você já de pronto falasse um pouquinho sobre esse evento e falasse da GRH. A GRH é a Associação dos Gestores de Recursos Humanos. Nós estamos nessa prática, né, assim, diante do cenário de gestão de pessoas, de gestão humana e desenvolvimento há 10 anos, um pouco mais, porque nós viemos oriundos dos grupos de RH do ABC. Antes nós fazíamos encontros de RH e posteriormente fizemos congressos, e aí agora na modalidade, né, já o 17º meeting, então desenvolvendo os meetings de recursos humanos de gestão de pessoas. Na realidade, a trajetória ela é bem abrangente, porque a característica se tornou diferente, né? Hoje a gente fala em gestão de pessoas de uma forma bastante ampla, em todos os aspectos, dentro das organizações e fora das organizações, né, no nosso cotidiano, até mesmo no seio do nosso lar. Então, quando a gente fala da GRH, é sempre com amor, com muita dedicação. A gente sabe que, quando a gente fala de organizações, principalmente face ao que nós estamos vivendo no país, é tudo muito difícil. Né? Então, trazer palestrantes, trazer pessoas, juntar essas pessoas para falar de temas que sejam importantes para todos. Então, é a nossa, né, o nosso ideal, o nosso sonho sendo realizado. E agora, o 17º meeting de gestão corporativa do ABC, a ser executado, a ser realizado no dia 26 Dia 26 de já está outubro, já chegando aí. está chegando, com a Vera Magalhães. Isso mesmo, nós temos aí o banner para mostrar para vocês, um banner onde a gente mostra todos os detalhes do evento aí com a Vera Magalhães. Para quem não conhece aí, é uma grande jornalista, uma mulher que realmente se despontou, né, nas mídias, falando de política, de economia, fez parte de grandes mídias aí. Eu queria que você falasse um pouquinho o porquê, né, que vocês escolheram Vera Magalhães, o motivo, né, e por que esse tema também. Nós procuramos sempre buscar pessoas que tenham uma representatividade no cenário brasileiro e no cenário político, econômico, social, o que essa pessoa está fazendo de diferente. Então, fechando aquela nossa trilogia sobre ética, sobre competências, né, sobre capacidade de gestão, sobre liderança, e sobre a filosofia de um modo geral, pensamos na Vera porque, primeiro, que ela teve uma atuação bastante consistente no Diário do Grande ABC. Bastante jovem, ela já foi editora-chefe e, posteriormente, ela veio desenvolvendo um trabalho em dois governos, né, tanto do Fernando Henrique quanto do Luiz Inácio, e isso também fez com que a gente pensasse um pouco no nosso momento atual, não só político, mas econômico e social. Por isso ela vem falar do prognóstico, né, para 2018, né, dos prognósticos, tanto econômicos, políticos e sociais, e é uma pessoa que tem estado nas mídias de uma forma brilhante. Ela faz o Jornal da Manhã na Jovem Pan e também o programa 3 em 1. A gente está mostrando algumas imagens aí de várias mídias por onde ela passou. Algumas ela ainda continua escrevendo também, falando, né, participando. Mas uma pessoa que fala com muita propriedade, né, e com muita ética, que isso daí realmente é o forte dela. Talvez isso seja o principal foco, né, de todo o trabalho dela, porque ela fala realmente o que tem que, sem papas na língua mesmo. E isso daí é muito importante hoje, essa liberdade de expressão, né? E ela tem muitas informações. Ela é uma pessoa extremamente bem articulada, muitíssimo bem informada, tem muita bagagem, tem muita experiência. E, embora a GRH ela não tenha nenhuma
nenhuma participação política, ela é apolítica, sim, né? Sim. É importante a gente trazer uma pessoa que vai nos mostrar esse cenário hoje no país, né? Então, aquela pessoa que conhece os bastidores, que conhece o que está acontecendo de fato, né? E não somente aquilo que a gente vê nos jornais habitualmente. Então, o que ela vai nos nos trazer, na realidade, são esses prognósticos para 2018, num ano bastante difícil também. Mas nem tudo são pedras, né? E o que é mais importante também, uma pessoa super respeitada, né? Apesar de estar falando exatamente a verdade, aí muitas pessoas às vezes criticam, muitas pessoas não gostam, né? Mas ela, assim, realmente o que eu gosto, assim, na verdade, é essa questão dela trazer à tona mesmo assuntos da atualidade, né? E nada melhor do que agora, nesse momento, discutir isso junto a tantos empresários aqui na nossa região, o qual vai acontecer esse grande encontro aqui no ABC no dia 26 de outubro, né? Isso mesmo. Nós temos aí também um histórico da GRH, de outros eventos que nós participamos já, com muito orgulho, né, posso dizer. E assim, eu queria até mostrar para vocês também um pouco da trajetória aí desses últimos eventos, 15º, 16º. E eu queria que você falasse um pouquinho, sim, Márcia. Sim, o 16º, que nós trouxemos o Leandro Karnal, falando sobre protagonismo e estratégias. Tivemos o 15º, que a gente trouxe o Mário Sérgio Cortella, tivemos o Márcio Fernandes, CEO da Electro. Então, a gente foi, ao longo dos anos, assim, nós trouxemos pessoas que, de uma forma bastante ampla, fazem uma diferença em relação às questões sociais e também promovem uma mudança. Uma conscientização, né? Isso, uma mudança, uma transformação na opinião. Né? Então, a gente tem pessoas que trouxeram filosofia, trouxeram informações sobre o mundo corporativo, trouxeram o Danton, a felicidade, o Danton também, o Danton falando sobre uma situação, uma característica bastante diferente dentro das organizações. Muito bacana. Das organizações, que é a questão do accountability, né? A responsabilidade. Então, foi assim, não dá nem para citar todos, porque todos eles tiveram um papel fundamental nesses encontros, nesses meetings que nós fizemos. E, na verdade, nós temos aí já um histórico de sucesso da GRH, e esses eventos vêm atraindo cada vez mais empresários, né? Se antes era 300, vai aumentando para 500, agora 600 pessoas. É impressionante como as pessoas realmente vêm, e vêm assim para aprender. Elas vêm para ouvir, para buscar informação, né? Não é festa. É pessoas que vêm querendo se aprimorar dentro do seu potencial, no seu trabalho, na área de gestão, enfim. Isso que eu acho muito importante, né? Porque a gente vê a atenção das pessoas durante as palestras, as pessoas realmente super atenciosas, querendo realmente sair de lá com alguma coisa, com uma mensagem realmente, e querer transformar realmente a empresa no melhor. Nesses momentos que a gente vem passando, né, dos últimos anos para cá, vem sendo muito importante esses eventos, Márcia, eu acredito, porque a gente vem falando de assuntos que muitas vezes lá atrás a gente nem se pensava em falar. Antes falava só em ganhar dinheiro, né? Hoje a gente fala de felicidade, a gente fala de humanização, né? Eu acho que as pessoas estão falando da ética. Então, assim, são assuntos que vocês vêm trazendo à tona, né, nessas palestras, que até então, antes, não se falava disso, né? Então, eu acho que também esses conceitos mudaram, né? Sim, e assim, houve uma necessidade de a gente retornar um pouco, né? Porque as origens, né? Porque a gente fala muito do contexto empresarial, do ponto de vista da administração geral, do ponto de vista da lucratividade, mas quando a gente fala das pessoas, que são elas que fazem com que as outras coisas aconteçam, elas é que fazem com que os negócios sigam em frente, então houve essa necessidade,
que ano após ano foi gerada pelas próprias pessoas, pelas próprias empresas, né? Então, essa necessidade acabou se tornando extremamente visível, e isso faz com que a gente traga esses nomes, que são nomes de peso, que são nomes importantíssimos no cenário. Felizmente, temos os auditórios lotados, né? Então, assim, Visto inscrições aí, né? As esgotadas imagens mostraram isso. antecipadamente, e isso é muito positivo. Sim. Então, até o Odamar falava da sutileza, né, da mulher e tudo mais. Então, a gente vê assim que nesse contexto até de humanização, na importância da mulher no contexto organizacional, essa sutileza se mostra, ela Sim. se apresenta. E os homens também acabam entendendo isso como algo extremamente importante e acaba se tornando algo natural também. Então, hoje, falar sobre ética, falar sobre humanização, falar sobre uma gestão com Verdade, competências né? Com de verdade, verdade né? é assim muito É natural. fundamental hoje, gente. A gente Exatamente. vem falando agora com o Odamar, que a gente fala aí da coisa da felicidade, né? Que felicidade dá lucro. Eu lembro do Márcio Fernandes falando que hoje a gente tem que buscar realmente trabalhar com aquilo que a gente gosta. E viver da arte é muito difícil, né, Odamar? Muitas pessoas começam nesse caminho e acabam deixando de lado, deixa esse sonho de lado, porque o dinheiro fala mais alto, né? Você, há anos que está aí nessa trajetória, nesse caminho, né? Lógico, tentando sempre recriar-se, recriar, porque não é fácil. Como que você vê hoje o artista, né? Porque o artista também tem que ser o gestor da sua própria vida, e não é fácil isso. Essa menina que está do meu lado, ela é sensacional. Estou adorando estar aqui. Ela falou coisas que eu acho que são muito importantes. Primeiro que a gente tem que pensar que o fator humano em qualquer negócio, em uma loja de sapato, numa indústria de pneu, não interessa, significa mais de 50% desse processo. Então, você ser gestor de pessoas, você conseguir fazer com que as pessoas que estão ao seu redor participem mais se envolvam mais no processo todo de uma empresa, eu acho super importante. E, por um outro lado, é lógico, tem a questão dinheiro, a questão financeira. Mas ela só acontece se você tiver informação. Então, eu acho que vocês estão num caminho muito bacana e até meio que pioneiro, porque vocês estão trazendo a informação para pessoas e, ao mesmo tempo, vocês estão calibrando elas para o lado humano da Exatamente. coisa, né? Porque gerenciar pessoas é muito complicado. E nas artes plásticas, é mais ou menos assim. É muito difícil a relação com o humano, né? Porque ele é que decide se o dinheiro vem para cá ou vai para lá. E a competição acaba sendo muito grande, porque as pessoas que estão determinadas a colocar esse dinheiro nem sempre têm a informação correta. E as artes plásticas não é um trabalho como uma música que você paga o jabá e toca na rádio e todo mundo. E nem como uma novela, onde o ator tem a forma de se apresentar para milhões de pessoas, né? E isso é alavancar a carreira dele. As artes plásticas é feito de um para um, né? Então, eu acho assim, quem está começando agora com artes plásticas, esquece todo o processo de marketing e começa a pensar geralmente assim, no seu funcionário, que é ele mesmo, e ele vai fazer para um seu cliente, que é uma outra única pessoa, porque é quem vai decidir se quer aquilo ou não, como coleção, ou como admiração, ou como apenas decoração. Então, a maior parte do processo depende de você nas artes plásticas. Quem está começando, se não pensar dessa forma, se pensar que é genial, ele simplesmente fazer, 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 e de repente entrar em depressão porque ele está produzindo muito e não está vendendo, acho que ele muda de atitude, ou então é melhor ele ser dentista, ou ser, sabe, É bem por aí mesmo, né? engenheiro, tal, tudo, né? O importante na vida não é você correr nela, porque você vai correr, vai acabar o momento, você vai ter que voltar.
vai chegar num abismo, vai ter que voltar. São as famosas depressões, ansiedades e tudo mais. Eu acho que você passear pela vida, tá, cantando e fazendo aquilo, caminhando de um jeito que te agrade, tá, fazendo aquilo e dividindo a sua vida, né, pensando que você não vive para trabalhar, mas trabalha para viver, né, você vai ver que não tem tanta importância esses apelos comerciais e tudo mais, tal, que você não precisa de tudo isso, que você precisa ser feliz. Se aquele bem de consumo te faz feliz, tudo bem, né? Agora, se uma pessoa do teu lado vai te fazer feliz para o resto da vida, melhor ainda. Ou mesmo que seja por um tempo. Aí fechou a conta, né? Agora, você que dá esse valor imenso aí para a mulher, eu queria que você colocasse um pouquinho o seu pensamento em relação à mulher, o espaço que a mulher vem ganhando cada vez mais, né? Em todos os níveis, tá? Não falo só no mundo corporativo, não, mas de uma forma geral, né? A gente vem conquistando a cada vez, e eu acho que você entende muito de mulher aí, pelo jeito, né? Como que você vê, qual é a sua visão em relação a isso? Eu acho assim, a gente conhece a história que Deus criou o homem e da costela tirou e fez a Eva. Na verdade, já começa o trucão por aí, né? Deus tinha 6 esposas, né, incluindo 7, Lilibete, e Adão. E assim, quando ele foi criar alguém no paraíso, ele criou a mulher. E a mulher é sábia, né? E ela falou: Deus, eu quero um companheiro, né? E Deus vira para ela e fala assim: mas meu, eu vou ter que criar o homem. O homem vai ser a minha imagem e semelhança. Então já não era tão bonito, né? Não é esse Deus que a gente pensa assim, de caixinhas e tudo mais. Vai ser arrogante, vai querer ser superior, tá? Não tem problema, eu me escondo ali atrás, você cria ele, e depois a gente dá um sonífero e eu apareço. Essa história parece brincadeira, mas essa história é muito contada na Inglaterra, uhum, por um lado feminista. E aí eu falo o seguinte: se deixar, meu, se a gente tiver que competir de igual para igual com mulher, vai ficar muito ruim, a gente vai acabar lavando o prato mesmo. Ai, e vai virar mão de obra barata. Muito bom, muito bom. Nós temos aí algumas imagens da Maver Solato que eu queria mostrar para vocês. Eu queria que você falasse um pouquinho dessas obras, tá, Odamar? Vamos lá. Okay. Essa é Crash. É uma obra que faz parte de um projeto chamado Arte de Street, que eu fiz para a circulação da população em torno das lojas aqui na região do Grande ABC. Essa peça tem 4 metros por 7 e ela ficou na fachada da loja Ornari, aqui na próxima Figueiras. Aí é uma coletânea de imagens que foram transformadas eu estou com poltrona na cabeça, não é poltrona. Um sofá? Mas, não. Mesa? Almofadas, tá. Uhum. Foi feito pela ATS. Aí foi a fachada do Art District da loja Lartecô, na Avenida Portugal. E essa obra ainda está presente. Consegui. Essa obra foi feita em 1995. Foi para a minha primeira exposição. Essa é uma obra muito especial. Eu realmente agradeço. Ela não foi feita na base da textura que a musculatura exige, mas ela foi feita de largas pinceladas, né, onde eu tento trazer a emoção contida no corpo de um ser humano, no caso do homem. Aí eu estou fazendo uma peça que acabou sendo parte do Arte District, que era estar na Avenida Goiás. Com 11 metros e português. É uma brincadeira inglesa de jogar em 3 metros. Quase uma ano. Momento de inspiração. Essa peça é a minha referência. Na verdade, eu trabalho aí
que está acontecendo com a menina. É importante dizer que nas minhas obras elas são como cartazes de cinema, ou cartazes de teatro, ou capas de livro. É, eu procuro sempre colocar os personagens para que quem esteja observando fique imaginando o que possa vir à frente da cena e o que possa ter vindo atrás da cena. Porque eu procuro determinar uma emoção que a pessoa, em algum momento da vida, tenha sentido. Muito lindo isso. Aqui eu estou fazendo um muro, né? Esse muro tem 8 metros por 3,5. E eu estou fazendo uma figura épica, que é um delfino da Capela Sistina. E essa obra eu doei e fiz à frente de um orfanato em São Bernardo, onde eles me deram patrão, né? Não tem um único passo sem isso. Isso daí é um autorretrato. Essa é um estudo de uma obra que eu tenho que ensinar. É uma Vênus. Aí dá pra ver o tamanho da inteira. Maravilhoso, hein? É um cara muito bonito, né? Essa é os rubis, né? Esse é o nosso cenário hoje, né? Muito linda essa obra. De poesia, que é muito interessante, porque essa poesia te dá várias alternativas para você pensar o que se anteceder e o que vai proceder a partir desse momento. Sensacional, artista. Essa impecável. Adorei essa imagem também. A tatuagem da serpente e do corpo de um mundo moderno, onde ela tem dos dois lados oposições. De um lado tem a serpente, que é onde traz o veneno, também pode trazer a cura, né? Porque o veneno em pequenas doses pode fazer com que você durma e tenha as formas das reais. E, do outro lado ela tem a rosa, que é mais frágil, mais bela. Mas tem o espinho. A mulher tem seu lado perigoso, né? Com certeza. Essa peça é um poema que eu fiz quando eu tinha 13 anos. Beijos, bombas, Brigitte. Fala muito sobre a sociedade de 1973. A professora tinha me dado uma redação que eu tinha que fazer com 20 e poucas linhas. E não vinha essa redação. Aí eu resolvi começar a fazer fragmentos de imagem e comecei a falar sobre várias coisas que estavam acontecendo e como o comportamento da sociedade. A professora adorou isso, só que ela, por outro lado, fez com que eu escrevesse uma poesia por semana e eu fiquei meio de fora. Essa peça, Eu Me Gosto Assim, é um poema muito interessante, onde eu falo das extravagâncias. Onde eu bebo demais, fumo demais, eu amo demais, eu sou com um mental, essas coisas. A intensidade da mulher, né? De uma forma geral, ela é assim mesmo. Né? Exatamente. A mulher tem a sedução. Quando ela não tem sedução, quando ela descobre quem é, parece que é assim. Quando uma mulher se entrega para Deus, sai de baixo. Quando vai aparecer na frente, é tudo destino certo para ela. Muito bom, muito bom. Acabaram as imagens aí? Nossa, por mim eu ficava vendo aqui, né, Marcinha? Olha que coisa linda, né? Cada obra é uma poesia realmente, né? E você, essas poesias, você escreve, alguém que escreve, como que surge isso aí? A poesia, ela tem o mesmo trabalho da obra. Ela é o início, é o pontapé da obra. Quando eu começo a fazer a poesia, eu começo a desenhar a obra na minha cabeça. Uhum, então, a partir dali, eu começo a procurar amigos, pessoas que possam posar para mim
para que eu possa vir a fazer o desenho que me interessa. Muitas vezes eu pego uma pessoa, fotografo, faço uma série de imagens e não chego ao desenho que eu quero. Mas passou uns 15 dias, eu faço uma poesia e encaixo naquela fotografia que estava lá atrás. Legal. Ou o processo ao contrário. Uma outra ideia que eu estou querendo buscar na pessoa, ela entrega para mim o que eu já tinha escrito. Eu não consegui a imagem. Então, essas composições, a poesia é praticamente um guia para te levar à imagem e para mostrar a sensibilidade do personagem, que 95% são femininos. Nós vamos voltar a falar um pouquinho mais sobre o seu trabalho, sua trajetória aí. Tem muita coisa para contar ainda, né? Mas nós vamos voltar aqui na Márcia, falando ainda do evento dia 26, que nós temos aí um vídeo, né, da nossa palestrante do dia, que é a Vera, e vocês vão ver agora ela convidando vocês, né, fazendo aí, incentivando vocês, motivando a todos para participar desse evento. Vamos lá. Olá, eu sou a Vera Magalhães, sou jornalista, colunista da Rádio Jovem Pan, do jornal O Estado de São Paulo e da Broadcast. Eu quero fazer um convite a você para participar do 17º Meeting Gestão Corporativa do ABC, que acontece no próximo dia 26, em São Bernardo. Ele é promovido pela Associação de Gestores de RH e a gente vai discutir um pouquinho do panorama político, econômico e social para 2018. O que esperar dessa eleição que é tão importante e tão imprevisível depois de todas as crises, de todos os problemas que a gente viveu no Brasil nos últimos anos? Vai ser um prazer para mim participar desse evento que acontece no ABC, minha casa, onde eu morei e estudei por muito tempo. Eu conto com a sua presença. Você pode se inscrever no site agrh.com.br. Até lá e a gente tem um encontro marcado. Interessante aí também falando que ela é da nossa região, né, Marcinha? Olha que legal, hein? Tá vendo? Quantos artistas, quantos profissionais, né, que se despontaram aqui da nossa região, aqui do grande ABC. Que legal, fico feliz com isso. É uma riqueza, né? Acho que o ABC é uma riqueza. Não somente pelos artistas, pelas pessoas que vivem aqui, pelo que o ABC representa no país, né? E a Vera, assim, é um encontro agradabilíssimo. A gente, depois, buscando um pouco do currículo dela, a gente percebe a força que ela tem, né? Não só por ser oriunda da região, por ter estudado aqui, ter trabalhado aqui, mas o que isso representa também em termos de Brasil, né? Então, acho que esse dia 26 promete, né? Com certeza, a gente vai estar reforçando aí a partir de hoje, né? Até o dia 26, para que vocês realmente participem. Eu estarei lá, com certeza, a equipe da UpTV, estaremos aí fazendo a cobertura, com certeza, deixando aí, desejando desde já, né, muito sucesso. E não é difícil, né? Com toda essa equipe da GRH, gente, eles são muito engajados, muito comprometidos, realmente se envolvem em tudo que fazem, é uma equipe unida, né? E isso, a questão da equipe, quando se une, dá certo, né? Dá certo. Acho que é isso. Certo. Somos profissionais de gestão de pessoas, cada um com as suas atividades, cada um dentro das suas empresas. Mas, assim, desde sempre a gente se uniu com ideais e ideias para fazer com que as coisas vão se transformando, para trazer desenvolvimento. A gente tem uma gama de produtos lá dentro da associação. Então, as pessoas precisam conhecer através do nosso site e participar de mais esse evento. E o próximo, o 18º, será uma surpresa. Muito grata também. Agora a gente resgatou aí um pequeno videozinho aí para vocês poderem conferir o último evento do Leandro Carnal. Vamos ver. Do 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 do.
parabéns aí a toda a equipe, né, ao qual eu tenho muito orgulho de tê-los como amigos, como parceiros, e contem sempre com a UpTV, né, em todos os seus projetos, porque a gente precisa de pessoas como vocês, com certeza. Nós que agradecemos, agradecemos sempre, Liliana. Bom, nós temos aqui agora também alguns eventos que estão aí para acontecer também na nossa região, que eu queria até chamar a atenção de vocês, né? Começando aí, nós temos dia 18 de 10, é o dia do meu aniversário, dia 18 de outubro. Para quem não sabe, a gente tem um trabalho muito bacana aqui na UpTV, que é um projeto voltado para a terceira idade. Nós temos inclusive o programa de Cara para a Melhor Idade aqui, né? É um programa que a gente vem discutindo muitos assuntos voltados para a terceira idade, dizendo aí que o pessoal da terceira idade não existe mais aquele perfil de antigamente, da vovó, de ficar em casa fazendo tricô, crochê. Acabou isso, viu, gente? Nós temos aí com um grupo muito forte na nossa região do Grande ABC, onde a gente vem fazendo um trabalho aí de resgate à autoestima, à beleza, um trabalho que eu faço parte dele, dando aula de modelos, de dança, passarela, enfim. E esse trabalho resultou no concurso, né, do Miss e Miss da Terceira Idade, que vai conceder 18 do 10, né? Tá aí o convite para todos vocês. Vocês que gostam, que querem participar, não só feminino, mas masculino também, é Miss e Mister também. Essa é a 19ª edição, né, em São Bernardo. Eu faço parte desse projeto já há 9 anos já, com muito orgulho também. E nossa cidade de São Bernardo é a única cidade do estado de São Paulo que é tricampeão. Olha que legal, né? Um trabalho que a gente vem trazendo aí, vem aumentando cada vez mais o nosso grupo da terceira idade. E são mulheres que realmente elas vêm buscar o diferencial na vida delas, né? Muitas delas que estão hoje comigo, na sala de aula, são mulheres que não tiveram oportunidade lá atrás de realizar o grande sonho de ser Miss, de desfilar, de poder se maquiar. Os pais não deixavam fazer nada disso, não podiam fazer teatro, não podiam fazer dança. Então, hoje elas estão realizando o grande sonho delas, né? E muitas delas, eu vejo que os olhos brilham cada vez que elas vão desfilar, vão se apresentar. A gente participa de muitos desfiles em shoppings, fazemos aí lançamento de coleções. Então são mulheres ativas que fazem aula de dança, fazem aula de ginástica, fazem, correm. Tem algumas que inclusive trocaram o tênis por salto alto agora, e tanto que se apaixonaram por esse trabalho de modelo. Então, eu deixo aqui o meu abraço a todas as minhas alunas e desejando sucesso para vocês aí no concurso de Miss e Miss Terceira Idade, o qual eu venho preparando todas elas para esse dia 18, né? E espero que vença a melhor aí, porque todas vocês realmente merecem. O meu grande abraço para todas vocês. E deixar um abraço aí também. Nós temos algumas fotos que eu queria mostrar para vocês, de alguns trabalhos que a gente fez. Nós temos aí o Netinho, que eu tenho que agradecer aí o Netinho, que ele é dono da academia Ritmo Quente. Ele também, ele que oferece o espaço dele para a gente poder desenvolver essas aulas lá de dança, de modelo, palestras que a gente desenvolve, passeios, eventos com elas. Também a Cidinha Scarabelli, ela que é a madrinha do projeto. E também a Denise Perim, ela que é a diretora do projeto. Aí são algumas aulas, né? Alguns flashes aí, elas aí no último concurso, a gente ensaiando para alguns desfiles. Enfim, são mulheres assim realmente lindíssimas que vocês jamais vão dar 60 anos para elas, gente. Todas elas são acima de 60 anos. Nós temos também um grupo que é o grupo de Leiges, que são as mulheres acima de 40 anos, que também estão buscando a diferença aí, né? Então, deixo meu grande abraço a todas vocês, a todos que fazem parte dessa equipe do projeto Água Marinha, tá? Então, fica aí o convite para vocês, dia 18 do 10, vai ser lá no Clube da Associação dos Funcionários Públicos, aqui em São Bernardo. Já é tradicional esse evento, todo mundo fica esperando esse evento em São Bernardo, e eu vou estar lá apresentando o evento, porque eu não posso ser jurada, né, que são minhas alunas, então eu apresento o evento com elas. Nós também temos aí, dia 21 do 10, o desfile de máscaras, que é um desfile da nossa grande parceira aqui da Boutique de Calçados. É um desfile, a coleção, né, nova coleção de primavera-verão, onde a gente traz aí um estilista,
que vem desenvolvendo toda uma linha, especialmente para boutique de calçados. E a Carlinha já é uma empresária da moda super renomada aqui na nossa região. Isso aí foram fotos do último desfile que nós fizemos. Reunimos aí em torno de 80 mulheres aqui na nossa região. São todas mulheres empresárias e mulheres empreendedoras ou personalidades aqui da nossa região que tiveram aí desfilando junto com a gente. Então a Carlinha aí está sempre também renovando, criando também. É uma pessoa super alto astral. E dia 21 ela está aí oferecendo um coquetel para todas as mulheres que quiserem participar desse desfile, quiserem participar e se divertir também. Vai ser um desfile de máscara, gente. Olha que legal. Por isso que tem aí sua máscara, né? As mulheres vão desfilar de máscaras. Muito legal. Nós também temos aí o aniversário da UpTV. Isso daí a gente não pode deixar de falar, né? Que dia 25 de outubro. Fiz o convite para o Odamar Bertolato, né, Odamar? Mas ele não estará aqui, né? Por isso que eu carreguei ele hoje de qualquer jeito aqui no programa. Para a gente poder estar se vendo também, dia 25 do 10, uma grande festa. A gente está trazendo aí a banda Ciro Funkers, uma banda sensacional, super renomada também, conhecida aí na Rede Globo, no programa Amor e Sexo, no programa Popstar, que depois dessa ascensão deles na Rede Globo, eles realmente ficaram muito conhecidos, né, a nível nacional e internacional também, e vem participando aí das melhores casas de shows e eventos de São Paulo e do Brasil todo. E eles estarão conosco nesse dia, prestigiando os 9 anos da emissora UpTV e é meu aniversário também, gente. Então, quero convidar vocês. E durante o evento, nós temos, antes do evento, nós temos aí a participação do Marcelo, do DJ, né? O Marcelo Santana, que também já esteve aqui dando entrevista para nós. Ele que é um dos DJs mais conhecidos aqui na nossa região. Ele faz aquele evento onde ele sincroniza a música com os vídeos, então todo mundo acaba se tornando uma atração também no evento, que é muito legal. E depois da banda Ciro Funkers, nós temos aí a participação do Celso Gazzu, que todo mundo conhece. Ele é o nosso Carlinhos de Jesus aqui da nossa região. Ele é uma pessoa assim, incrível, um grande bailarino, coreógrafo. Ele e o Léo Camargos, eles têm aí uma dupla hoje que promovem as noites latinas aqui na nossa região do Grande ABC. Tá aí os dois que vieram aqui na TV também. A entrevista. O Celso Gazzu tem um programa de dança aqui na nossa emissora, né? E convidei eles para fazer parte porque eu adoro dançar, né? Todo mundo sabe, me conhece, sabe que eu adoro dançar. Minhas peças não tem nada que não tenha dança. Então a gente vai encerrar aí o final da festa com muita dança latina e vai ser muito gostoso. E os parabéns. Então, gente, é uma festa que promete com muita programação aí. Bertolato, olha que você vai estar perdendo, Bertolato. Pensa nisso. Olha, o ano que vem eu vou dar um jeito de me agendar, porque tudo que eu tô vendo aqui tá muito legal, assim, com as meninas. O ano que vem você tem que fazer o sexy symbol da prosperidade, vem cá Verdade, verdade. É ótimo. Não é? É isso mesmo, é isso E mesmo. o evento, ver as pessoas todas que tempo que eu não estou encontrando, só se Então, ela. já participar da festa. Já fazem 3 anos que eu não consigo. O ano que vem vai dar um jeito. Essa época do ano você costuma mesmo viajar, isso? Já faz parte do seu roteiro, assim, né? É, porque o segundo semestre é muito importante para as artes plásticas, porque o ano, fora do Brasil, gosto, né? Então, a partir de setembro, você começa a ter atividade forte. Então, aqui no Brasil, você vai desacelerando, porque vem as férias, você tem 3, 4 meses que você praticamente só tem a produzir. As pessoas têm que primeiro se divertir, depois tem o cartão de crédito, depois elas ficam até junto pagando imposto, né? Tá certo, olha aí, né? A Muito gente bom. sai nesse período. Olha só, nós temos ainda mais novidades aí chegando também, dia 24 de outubro. Nós temos a estreia do novo programa, até estava comentando aqui com a Márcia, com os bastidores. Um programa que aconteceu assim, do nada, né? A gente vieram dois convidados aqui no meu programa
Eu curti demais a sintonia deles dois e fiz o convite para eles terem um programa aqui com a gente, um programa de humor. Nós temos aí a Daisy, Paz e Marcos Bip. Eles vão encarar aí um novo desafio aqui na UpTV, olha lá eles dois. Eles são muito engraçados, gente. Eles fazem aquele trabalho de humor inteligente. Eles são realmente sensacionais. O Bip, ele vai ser o Mago Bip e ela vai ser a Bruxa Deca aqui na nossa emissora, né? E assim, está prometendo esse programa. Dia 24 nós vamos receber diversos artistas aqui. Eles vão fazer fofocas de artistas. Olha, cuidado, hein, Rodomar? Você vai dar uma... Não vai sou entrando bem global. aqui, ó. Eles vão fazer fofocas de alguns artistas, mas assim, aquela coisa inteligente, sabe, gente? Aquela coisa gostosa, divertida, né? Uma maneira realmente para agradar, divertir todo mundo. Chega de coisa ruim, né? A gente já vê tanta coisa na televisão de coisa ruim. Aqui a gente quer trazer alegria, quer trazer diversão. E eles dois realmente são sensacionais, gente. Vocês não podem perder que dia 24, às 15 horas, eles estarão aqui com a gente, com diversos convidados especiais. Nós estamos aí buscando diversos artistas, né? Da Rede Globo, da SBT, Record. O pessoal vai estar vindo aqui prestigiar esse grande evento. E vocês aí são super convidados, lógico, para dar muita risada, se divertir um pouquinho, levar alegria para sua casa, para sua vida, né? Que eu acho que todo mundo precisa hoje, né? Vamos lá, então tem mais novidades, é isso mesmo. Nós estamos aí dia 23 de novembro, nós temos a segunda edição do Sindi Work. Para todo mundo sabe, nós temos aqui o programa Sindi Solution, que a partir de outubro ele passa a ser o programa ao vivo, era o único programa gravado aqui na UpTV. Agora, a pedidos, né, dos síndicos, nós estamos aí passando para o programa ao vivo, onde os síndicos agora poderão ter a interatividade durante o programa, fazer perguntas para os nossos convidados ao vivo, para que possam tirar suas dúvidas e ajudar na sua gestão também. Então, vai ser uma coisa muito legal o programa Sindi Solution. E o Sindi Work foi um grande sucesso a primeira edição, e o segundo agora promete, gente, porque nós vamos falar de um assunto realmente que está em alta hoje, até por conta de algumas ocorrências que vieram acontecendo aí e que saíram nas mídias. Nós vamos falar sobre a segurança em condomínios. Estamos trazendo investigadores de polícia, a polícia civil, empresas de segurança, falando sobre os cuidados que você tem que ter com a portaria, ao entrar e sair do seu condomínio. Enfim, nós vamos trazer aí bastante conteúdo, bastante informação para você, síndico, poder cuidar, né, do seu condomínio, cuidar dos seus condôminos de uma maneira muito efetiva. Então, fica aí o convite para todos vocês, dia 23 do 11, e logo após o feriado, nós já estamos abrindo as inscrições. Nós temos aí somente 60 inscrições para vocês. Então, assim que a gente abrir, você já tem que fazer a sua inscrição para não perder, porque da última vez nós tivemos que até parar, né, cancelar as inscrições um dia antes, porque já tínhamos esgotado o número de pessoas. Então, você, síndico, quer participar desse nosso evento, dia 23 do 11, não percam a partir, logo depois do feriado, já fazendo as suas inscrições, e nós vamos dar todas as dicas para vocês aqui no programa Sindi Solution, tá bom? Esqueci de alguma coisa, produção? Tá tudo certo? Foi tanto. A agenda hoje estava completa hoje, né? Bom, mas vamos aí, então. A gente está encerrando o nosso programa, infelizmente, né? Porque aqui são dois convidados super especiais essa noite. Queria que vocês deixassem a sua mensagem, deixassem aí o recadinho para todos vocês. Domar, você que vai aí agora, né, atravessar o outro lado aí, sair do Brasil. Queria que você falasse um pouquinho do artista que busca, né, também caminhos fora do Brasil, as dificuldades, os desafios que é hoje ser o artista. As artes plásticas não é o mercado como o mercado de música ou um mercado para atores ou para quem dança. As artes plásticas é um mercado onde você tem que buscar galerias, onde você tem que fazer projetos, onde você tem que se expor, de certa forma, não ao público, mas àqueles que vão ver onde encaixa o seu trabalho, onde ele se coloca. O que eu tenho a dizer para quem vai lá para fora é que procure ser forte,
no mercado onde ele nasce. É, faça projetos aqui na região, traduza isso, não da forma de que é necessário galeria. Você pode traduzir isso para uma forma mais espontânea, onde a sociedade tenha mais participação. A cada 2, 3 anos eu venho com um projeto onde, geralmente, eu tento colocar para a rua, tento fazer com que as pessoas que circulam na cidade vejam, não de uma forma popular ou apelativa, mas de uma forma onde as artes plásticas se integrem, né? Ou com a arquitetura, ou conversem com o meio comercial, ou a participação de grandes centros, de empresariados, e cada vez buscando abrir um nicho novo. E isso é o que eu espero que as pessoas façam aqui na região e que saiam das pinacotecas, que saiam desses espaços comuns que você tem para a arte, porque geralmente não se sabe fazer uma divulgação à altura do artista. É, quando você envolve o poder público ou qualquer coisa assim, que são as salas que a gente tem aqui na região, existem outros interesses onde a arte é colocada em segundo plano, que é uma das advertências que eu tenho que fazer. Numa empresa, já que a gente está falando em gestão de pessoas e tudo mais, você tem vários departamentos que só dão prejuízo, mas tem um pequeno departamento que utiliza de poucas pessoas, que é o que traz dinheiro para casa, que é vendas. Quando você fala de política pública, todos os departamentos, saúde, transporte, tudo dá prejuízo. Uhum. O único que dá realmente lucro, que pode aumentar a receita da cidade sem afetar o comerciante, os populares, as indústrias, é a cultura. Porque é o único ponto onde você se diferencia no mercado mundial. Tá? Praia, qualquer lugar tem. Sol, todo lugar tem. O que você tem, né, de especial? Se você não souber vender a sua cultura, você vai ter que vender bunda o resto da vida. Uhum. Eu já não aguento mais ver o Brasil vendendo bunda para trazer gente para ir para as praias do Nordeste. Sim. Então, o alerta que eu tenho a dizer é para todo mundo que faz política, né, que serão os próximos candidatos e tudo mais, e aos artistas cobrarem deles que os grandes vendedores dessa região, que tem um potencial enorme de pessoas, dito que ela já citou alguns, uhum, pensem que o seu vendedor é a cultura única que nós temos. Nós temos aqui a mistura do índio, nós temos a mistura do português, nós temos o europeu em geral, né, temos o africano e... Somos um povo tão bonito e tão simpático. Vir para o ABC é você encontrar pessoas de bem com a vida, com toda essa crise, e você senta no café e dá risada. Isso que é bom, né? Então, eu só espero que os artistas que têm um pouco mais de força e possam gritar, como vendedores, uhum, dessa região, os empresários que possam apoiar não só os candidatos, uhum, mas que apoiem os artistas também, e os políticos que forem eleitos agora como deputados, né, pensem na região como um produto que pode ser diferenciado. Ninguém votou no prefeito para ele ser gari ou guardinha de trânsito. Todo mundo votou no prefeito para que ele venda a cidade para o melhor que possa pagar. Sim. E não vender a propina que ele tem a oferecer para levar lucro. É isso que eu espero. Muito bom. É a conscientização, né, Damário? Acho que está faltando isso, a conscientização realmente. E as pessoas acreditarem no futuro, ter esperança, porque a gente tem que ter mesmo, tem que partir para isso. A importância dessa menina é tão grande, porque ela traz informação para a região. É isso daí. Sabe, o Leandro Carnal, eu nunca pensei que ele estaria aqui na região. Ele já passou por aqui. Pois é. Sabe? E a lista de nomes, e a minha amiga, que quando era do Diário Grande ABC, a gente tinha alguns cafés. Então, tá vendo? Que legal. O Márcio Fernandes também, né? Você vê que é uma pessoa conhecidíssima no Brasil inteiro, recebendo o título da pessoa mais admirada do país. Você pensa, trazê-lo aqui na nossa região, isso é uma oportunidade única que vocês estão trazendo, fazendo, né, dentro da associação, que assim, só não participa quem não quer, né? Só não aproveita quem não quer, porque está aí, ó, na mão, né, para poder crescer, se aprimorar e fazer o seu diferencial como gestor, né?
boa informação que transforma, cultura que é fundamental. E aí, nos bastidores, quando eu conversava com o Odamar, ele falando sobre a língua portuguesa, que isso é fantástico, né? É você levar para fora uma obra que ela está lá escrita em Em português, poesia, em né? forma de Em poesia forma ainda. de Olha que coisa poesia. melhor. Exatamente. Eu, como a maioria das pessoas que me conhecem, sabe que eu valorizo muito a Arte, questão né? do português, né? Sempre. E eu acho que, assim, se você mantém a cultura, você mantém o povo, né? E se você mantém a língua, você mantém o povo, né? Então, acho que no nosso, nos nossos eventos, você sabe, a gente traz sempre cultura também, o entretenimento, porque a gente acredita muito que tudo acaba sendo muito mais tranquilo se você tem aquele momento de felicidade, de alegria, de compartilhamento, de boa informação, de cultura, para se eternizar mesmo, né? Então, acho que isso é fundamental. E aqui o nosso papel é um papel árduo, porque dia após dia a gente faz um trabalho de formiguinha mesmo, né? Mas que é muito gratificante, porque você vê a transformação cotidiana. Mas é verdade mesmo. Pode falar, Domar. Não, eu gostaria de colocar no que ela disse, que a gente muitas vezes não valoriza o que nós temos. Então, venho aqui para o Brasil, muita gente fala para mim, ah, eu adoro ouvir francês, porque é a língua mais linda, tal, tudo. Por incrível que pareça, uma pesquisa que eu tive acesso diz que a língua onde as pessoas acham mais charmosa no mundo é o português. Tá vendo aí, ó? E o português do Brasil tem um super destaque nisso. Olha que bacana, bom Bacana. saber. Muito Vamos bom. reforçar então o nosso evento aí, dia Sim. 26, vamos Dia lá. 26 de outubro, a partir das 13 horas, no CAMP, São Bernardo do Campo, com Vera Magalhães, jornalista super renomada, 2018 Prognósticos Políticos, Econômicos e Sociais. E temos também, dentro do nosso evento, a campanha de doação de lenços e echarpes para o Instituto Que do bacana. Câncer, né? Então, quem participa, por gentileza, colabore levando um lenço ou um echarpe para que a gente faça essa doação também. Convido a todos, acessem o site www.agrh.com.br e se inscrevam. Esse aí, o recado está mais do que dado, né? Da Márcia, do Damar. Deixaram aqui a sua mensagem. E eu acredito, assim, que você está aqui buscando o que tem de melhor. Nós estamos dando para você o que tem de melhor. Márcia e Odamar, gente, você quer, né, convidados mais especiais do que eles? Eu fico muito feliz mesmo, lisonjeada com a presença de vocês hoje, porque vocês vêm enriquecendo cada vez mais aí o trabalho que a gente vem fazendo. Vocês vêm ajudando, né, enriquecer a nossa emissora com o trabalho de vocês. É isso que a gente quer levar, conteúdo, qualidade, informação para o mundo inteiro. E esperamos aí, Odamar, que a gente possa fazer esse link lá, né? Onde você estiver, seja onde que estiver, país que estiver, que a gente fique com essa conexão, porque a Optivi está no mundo inteiro, né? Então, por favor, mande novidades para a gente poder estar divulgando aqui na emissora. Conte seus projetos, a gente quer estar acompanhando o seu trabalho, viu? Bem, a gente tem uma linha onde a gente se conversa quase diariamente. É Sim. por aí que eu vou mandar as coisas. É isso daí, então, está mais do que convidado. Então, um grande abraço a vocês dois, especialmente a toda a equipe da GRH. Mais uma vez, o meu carinho muito especial a todas vocês, a todos vocês. O Damar, adorei a sua presença hoje. Foi, assim, um presente para mim, meu presente de aniversário, posso dizer, tá? Porque eu Meu queria presente muito fui você eu. aqui. Queria muito você aqui e, assim, a gente vem aí, né, batalhando nessa questão de você estar presente no meu programa. E, realmente, hoje você me deu um grande presente mesmo. Então, fico muito feliz mesmo. Agradecer aí a nossa técnica, o Flávio, que está aí atrás das câmeras, e a toda a nossa equipe de apresentadores, gente, que vem fazer um trabalho sensacional, excepcional aqui na emissora, que é o que vem trazendo a credibilidade e o respeito da nossa emissora aqui. Por isso que nós estamos chegando aí aos 9 anos, e o ano que vem, 10 anos, a gente promete uma grande festa aí, porque nós merecemos, né? É uma Bacana. batalha, e 10 anos não é para qualquer empresa, não. Então, estamos aí no caminho de conquistar os 10 anos, e eu fico cada vez mais honrada de poder
fazer esse trabalho juntamente com profissionais como vocês. Um grande abraço, boa noite e até a terça-feira que vem com mais um programa ABC Talentos aqui na UPTV. Tchau! Go, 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 go